Radinho de Aliexpress, bem rapidinho, porque o pessoal inventou de fazer isso. Então, dedinhozinho sobre mais jeitinho de anel. Ele veio nesse saquinho, mostrou meu endereço. O vendedor declarou $1,900, veio como gift. Não fui taxado porque a Fone tá taxando tudo. Veio nesse saquinho. E eles são assim. Esse. E esse. Tô colocando. Eles são colocados assim. Viu? Vou deixar o link do vendedor abaixo do vídeo. Se você gostou desse vídeo, dá um like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!